A partir de agora, você acompanha e participa do Futebol em Rede. O melhor do futebol e dos principais esportes com Luiz Carlos Quartarolo, Fábio Seródio. Alô, amigos da Altv, mais uma vez com você, um programa muito especial, Futebol em Rede. Venha pra rede, você também. E hoje o meu amigo Fábio Seródio exagerou. Ele prometeu que ia trazer um cara peso pesado, um campeão do mundo, se reunir todos os títulos, os troféus que ele ganhou. Eu vou falar para você, tem que fazer muita academia, forçar bem os braços, fortalecer para segurar a onda. É um por vez, senão não dá. Olha, é sempre um personagem muito importante que a gente traz aqui, tem trazido gente muito legal para falar de vários assuntos referentes ao futebol, é claro. E nós tivemos decisões já lá na Europa, já tem mais um campeão, aqui o futebol está voltando. É, será que está mesmo, né? Ontem no Maracanã, né, no último jogo, na abertura do Maracanã, parecia que, olha, era mais um cemitério, era mais um velório que um futebol. Mas também não vamos discutir isso, não. Tem tanta coisa boa para falar. Fábio Seródio, meu amigo Fábio Seródio, um abraço a você. Quem é o convidado do Fred, o seu convidado, do nosso Sérgio, hoje aqui no Futebol em Rede? Um abraço, Seródio. Um abraço para você, Quartarolo, um abraço para todos vocês que acompanham a gente, tanto nas redes sociais, como no site, YouTube, tem um monte de lugar que você pode acompanhar ali perto da gente. Hoje você falou em peso, sou eu, né? Porque ele está fininho. O doutor Paulo Sérgio Silvestre Nascimento é o mais novo da turminha aqui, ele campeão em quase tudo, foi campeão brasileiro, primeiro campeão brasileiro pelo Corinthians, campeão pelo Bayern, aliás, campeão mundial pelo Bayern de Munique, bicampeão alemão pelo Bayern de Munique. Ele tem tanta história para contar que eu acho que a gente vai ter que convidar ele umas 50 vezes para participar do programa. E é lógico, vocês devem estar felizes da vida, porque o Paulo Sérgio nasceu do terrão, começou no Corinthians com 18 anos de idade, Quartarolo, e já foi até goleiro. Mas você pode fazer a primeira pergunta, que depois a gente começa a falar sobre sistemas polêmicos. Polêmicos? Aí só tem festa, cara. Que coisa. Foi campeão do mundo também pela seleção brasileira em 94 nos Estados Unidos. Ô Paulo Sérgio, seja bem-vindo. Uma felicidade te ver novamente. Agora a gente se reúne à distância, né? Antes da gente falar do futebol, você que não está no grupo do risco, de risco, como eu e quase que o Fábio Seródio também, até porque ele tem doenças pré-existentes, mas não vai morrer, não vai morrer. Eu queria que você falasse como é que você está convivendo com essa pandemia nesse momento, que é um momento trágico. A gente até brinca, né? Porque o brasileiro brinca com tudo, mas a verdade é que tem que ser uma coisa muito séria e prestar muita atenção para a gente, pela nossa família e principalmente para as pessoas que convivem com a gente, com as quais a gente se encontra. Um abraço, obrigado por participar e eu queria saber como é que você está convivendo. Você está em São Paulo, como é que está com a sua família, enfim, como é que é esse momento de confinamento também para você, um ex-atleta, e que eu tenho certeza que tem muita coisa para fazer e às vezes não consegue justamente por não sair. Quartarolo, Fábio, uma boa tarde. É um prazer estar falando com você. Quartarolo é antigão, é da nossa... Né, é da nossa mesmo, antiga, é velho mesmo, né? Tá no grupo de risco mesmo, né? Brincadeiras à parte, é um momento muito delicado, é um momento onde que há uma insegurança muito grande para todos nós brasileiros. Vivemos um momento político muito grande, vivemos um momento onde que a insegurança entra na casa. E se você não tiver um aporto da família, se você não tiver Deus para poder te guardar, você acaba pirando, como infelizmente nós estamos vendo muitos brasileiros aí morrendo, não só do Covid, mas nós estamos vendo aí depressão, suicídio, há tantas coisas acontecendo no nosso país, que é de entristecer. Eu estou em São Paulo, eu vivo aqui em Barueri, em Alphaville, desde que eu parei de jogar, voltei para o Brasil, vivo aqui, e procuro me resguardar um pouco naquilo que nós podemos. Lógico que tudo que nós fazemos hoje fechou as portas, eu tenho alguns negócios, fecharam-se. Eu sou... Hoje
comentarista na Rede TV, a Rede TV que voltou na semana passada com o Campeonato Turco, é a primeira TV aberta a trazer o futebol ao vivo para o público brasileiro, para o torcedor brasileiro, e sem dúvida nenhuma é um momento, como eu frisei, muito delicado e muito triste. Paulinho, eu queria falar, chamo você de Paulinho, porque eu vi praticamente o Paulo Sérgio nascer no Parque de São Jorge. Paulo Sérgio, que também saiu do Corinthians, foi emprestado para ser vice-campeão paulista pelo Novo Horizontino com o Nelsinho Batista. Depois tornou com o próprio Nelsinho. E eu quero começar fazendo polêmica. Não sei se você viu nas redes sociais, tá toda a história de que o São Paulo foi rebaixado, não foi rebaixado em 90. Você, como vice-campeão paulista de 90, é que vai decretar a verdadeira história. O Novo Horizontino foi campeão, o Novo Horizontino foi vice, o Bragantino foi campeão. E para você, o São Paulo foi rebaixado, Paulo Sérgio? Não. Até porque naquela década o São Paulo era das maiores forças, né? Uma das equipes mais importantes. Só fazendo um reajuste no tempo, eu comecei nas categorias de base no Corinthians em 83. Eu tinha 13 anos de idade. E aí subi para o profissional aos 18 anos. Fomos campeões brasileiros, fomos campeões paulista na final contra o Guarani, aquele timão do Guarani, e eu pude estar presente naquele elenco. O pessoal vai lembrar o gol de carrinho do Viola. Então é um título também que faz parte aí da minha carreira campeão paulista. Então foram três vice campeonatos paulista, mas em 88 pude fazer parte daquele brilhante elenco do Jair Pereira. E muita gente fala o seguinte, né, Paulo Sérgio? Você fala assim, ó, eu fui campeão paulista em 88, o próprio Bragantino campeão de 90, São Paulo foi em 89, para mim caiu em 90, tudo bem, eu disputou a Série A2 e depois cruzou sem jogar contra Corinthians, só jogou na final, é verdade, contra o Palmeiras, estava na Série, mas daí fizeram uma ajeitadinha, sabe? O Fábio Seródio não é ele é histórico, mas ele é também a São Paulino, então fica forçando a barra. O Tele deu uma entrevista para mim e falou, o time caiu, agora vamos ter que fazer tudo de novo, e realmente a partir dali o São Paulo foi um fenômeno. Mas eu queria dizer o seguinte, que quem está nos vendo agora, você que nasceu depois de 90, e uma beleza nascer depois de 90, né, Paulo? Quisera eu, mas com a minha cabeça, né? Saber o que esse cara sabe quando nascer depois de 90. A sua também. O Campeonato Paulista, gente, se rivalizava com o Campeonato Brasileiro. Era importantíssimo o Campeonato Paulista. Nada contra o atual, mas ele perdeu um pouco esse peso em relação ao Campeonato Brasileiro, a própria Copa do Brasil. Mas ganhar Campeonato Paulista na época, ganhar Campeonato Carioca, era igual ganhar Brasileiro. Tanto é que o próprio Tele, quando o São Paulo foi campeão da Libertadores a primeira vez, ele mandou um time reserva jogar em Criciúma, porque tinha jogo do Campeonato Paulista no domingo, que era mais importante para ele, naquele ano que o São Paulo foi campeão da Libertadores. Então, quando você fala, eu fui campeão paulista, você foi campeoníssimo. É o que falam também no Corinthians de 77. Era um campeonato difícil de se jogar, né, Paulo Sérgio? Não, sem dúvida. É que trazer a memória dos mais jovens, isso, passar para os mais jovens a importância do Campeonato Paulista, eles ficam até um pouco obscuros e não entendem como era importante o Campeonato Paulista. Para mim, o Campeonato Paulista era mais importante que o Campeonato Brasileiro, até porque a competitividade era muito grande. Nós tínhamos os times do interior que eram uma grande potência, tanto é que em 90 eu faço a primeira final caipira do estado de São Paulo. E dessas duas equipes, muitos jogadores começam a ir para a seleção brasileira. E eu e o Márcio Santos, que também vivemos aquele momento de 90, fomos campeões de 94. Fora os outros jogadores que foram para grandes clubes e passaram pela seleção também. Então, aí em 90, lógico, eu volto para o Corinthians no empréstimo e o Nelsinho Batista faz um belo trabalho, ele é contratado pelo Corinthians e faz um belo trabalho, e há uma conscientização de nós ganharmos o Campeonato Brasileiro, até porque era um campeonato que faltava para o Corinthians.
Então, a obrigação, o foco naquele período era de trazer um título para o Corinthians que faltava. Então, foi o primeiro campeonato brasileiro, tanto é que em 91 nós fomos para a final contra o São Paulo, perdemos a final no Campeonato Paulista. Em 93, contra o Palmeiras, um dos jogos que é muito mais falado do que jogos do Campeonato Brasileiro. Então, foi um jogo que deixa uma história, que marcou uma história e foi comemorado aí algumas semanas atrás. Então, a importância do Campeonato Paulista, ela, para nós que vivemos isso, vivenciamos isso, ela ainda é muito importante. O Paulo Sérgio, um espetacular jogador, até pelos títulos que ele acabou de citar, e você viu a importância dele. Primeiro campeão brasileiro pelo Corinthians em 90, aí ele falou de 93, aí me vem na cabeça a confusão na final entre Palmeiras e Corinthians. Você já perdoou o Edmundo, Paulo Sérgio? Porque o Edmundo que provocou a confusão toda. Mas, Fábio, você sabe que naquela época havia aquele negócio de mexer um com o outro e não tinha as redes sociais, não tinha as mídias sociais que nós temos nos dias de hoje. Era completamente diferente. E havia uma pressão muito grande, até porque o Palmeiras fez um grande investimento em 93 com a Parmalat, e nós, no Corinthians, estávamos vindo pelas beiradas, né? Não éramos os favoritos. E quando nós ganhamos o primeiro jogo, ninguém esperava. Ninguém acreditava que nós iríamos ganhar aquele primeiro jogo. E aí o Viola imitou o Porquinho, aí todo mundo já sabe, né? Das palestras do Vanderlei Luxemburgo. E aí você vê um Palmeiras completamente diferente no segundo jogo, mais focado, mais concentrado, com mais vontade naquele, não que no primeiro jogo não tinha vontade, mas a concentração não era a mesma. E aí nós conseguimos vencer, e no segundo jogo tem aquelas provocações fora, e aquilo era muito pertinente. Tanto é que depois eu encontrei o Edmundo na seleção brasileira, ele foi jogar em Firenze, e eu estava jogando na Roma, nos cruzamos também, conversamos, depois de muito tempo, showball, jogamos juntos na seleção brasileira de showball, então não deixamos mágoas. É verdade, era diferente aquela época, né, Paulo Sérgio? Vamos colocar no popular, né? Tinha menos frescura, né? Menos politicamente correto. Muita coisa melhorou. Eu até entendo que melhorou. Eu postei hoje no meu Instagram, @7PauloSérgio. Repete aí. @7 Paulo Sérgio. Eu coloquei no meu Instagram hoje o combinado Flamengo, Vasco, Corinthians e Palmeiras. De 1992. Né? Foi um grito de paz que nós estávamos dando para o futebol em si, para as torcidas. Se nós fizermos isso nos dias de hoje, é um absurdo. É um absurdo você ver um jogador hoje do Corinthians colocar uma camisa do Palmeiras, ou um jogador do Vasco colocar uma camisa do Flamengo, ou vice-versa. Então, nós estamos falando de épocas que você tinha as bandeiras ainda dos estádios, o torcedor ia para torcer, o torcedor vibrava com o futebol, e hoje nós deixamos de ter aquela alegria para vivenciarmos certos momentos de guerra, de conflitos. Isso nós sabemos que não vai levar a nada. Então, Paulo, a gente ouve falar muito, nós da imprensa falamos também, né? Precisamos evoluir. Nesse quesito, eu acho que tem que evoluir, porque a evolução trouxe essa barbárie aí que não leva a nada. Na sua época que você está falando, os jogadores tinham seus problemas, suas polêmicas, nós também às vezes apimentávamos, mas resolvia tudo numa boa, tinha aposta. Outro dia a gente fez um programa com o Serginho Chulapa, ele fez uma aposta com o Luiz Pereira que no final do jogo ele botou a camisa do Palmeiras e deu uma volta no Parque Antártica, aplaudido pela torcida do Palmeiras. E ninguém de São Paulo falou, tem que mandar esse cara embora, nada disso, sabe? Então eu acho que nesse aspecto a gente devia voltar aquela convivência.
Poxa, eu e o Fábio Serói não vamos nem falar, eu sou santista. Mas, na verdade, muitas vezes eu torci para o Tite ser campeão do mundo, torci para o Tite ser campeão brasileiro. Esse Flamengo aí encanta a gente. O São Paulo do Tele, o Novo Horizontino que você jogou, o Corinthians de 90, o São Paulo de 90. Ou seja, a gente que vive do futebol começa a torcer pelos amigos. Porque é legal ver um cara crescer, ganhar. Isso é bom exemplo. E daí você tem o seu time, faz parte. A gente perdeu, eu vou dizer uma palavra que talvez não seja justa aqui, mas a gente perdeu essa inocência, que é uma coisa legal, sabe? A gozação era diferente. Hoje, cara, você faz qualquer coisa, a gente também vive isso. Na rede social, meu Deus, você é ameaçado de morte, pelo amor de Deus. E chegamos a um ponto, né, Quartarella, que a tolerância é zero. Né? As opiniões se divergem, e aí nós ficamos num ponto que nós pensamos em publicar ou não publicar, até porque há um conflito muito grande hoje de opiniões, de vivenciar as coisas, tanto é que nós estamos vivendo um tempo, como eu iniciei, político, que hoje, se você tem a preferência de um, você é criticado pelo outro e vice-versa. Ninguém hoje é em todas as áreas do Brasil. Sabe que me lembra muito isso, cara? Antes da Copa do Mundo de 94, nós vivíamos um momento político muito delicado. Nós vivíamos um tempo onde a tolerância também era zero. A situação financeira do brasileiro era muito difícil. E eu lembro que quando nós estávamos naquela Copa do Mundo de 94, nós falávamos, nós precisamos trazer uma alegria para o povo brasileiro. E eu creio que o povo brasileiro, por mais sofrido que seja, o futebol sempre trouxe algo bom. E eu acho que nós precisamos trazer isso novamente à memória. E não sei como fazer isso, mas eu creio que de uma forma ou de outra nós precisamos lutar. Paulo, eu sei que o Quartarolo vai perguntar da Copa do Mundo em 94, o jogo da Suécia, o jogo contra Camarões que você jogou, mas eu quero aproveitar esse momento, que é um momento conturbado, como você está falando, para fazer uma pergunta que eu acho pertinente. Você foi para a Alemanha, jogou no Bayer Leverkusen, fez 17 gols lá, fez um sucesso, e aí foi jogar na Roma. Quando você foi para Roma, aconteceu uma triste manifestação racista contra você na sua chegada na Roma. Muito se fala que era a torcida da Lazio, porque a torcida da Lazio tem resquícios nazistas de direita, mas você sofreu na pele uma coisa que não era para sofrer. Já que estamos nesse movimento em torno desse assunto, racismo, eu queria que você contasse e lembrasse, torcedor, o que aconteceu com você, e você falasse a respeito desse tema que envolve a todos nós. Porque o racismo, ele existe no Brasil, os caras camuflam o racismo e não são capazes nem de pedir desculpa quando fazem alguma coisa para que se excede, viu? Então, Fábio, é uma situação muito delicada essa questão do racismo. A maioria das pessoas me perguntam o meu período na Alemanha, como é que foi, se eu sofri racismo. Eu lembro que quando estava no Leverkusen, nós fomos fazer um jogo contra o Dresden, e a torcida, eu pegava na bola, a torcida imitava o macaco. Foi o único problema que eu sentia assim, sobre essa questão do racismo, mas, ao mesmo tempo, eu falei, para mim combater isso, eu preciso fazer gols. Não são com palavras que eu vou combater isso. Ou seja, eu fiz gols. E o que aconteceu? Hoje eu sou um dos principais jogadores que deixou um legado no futebol alemão pela minha história e pelo meu comportamento. Então, hoje eu sou embaixador da Bundesliga, eu sou embaixador de um Bayern de Munique, depois de anos que eu parei de jogar futebol, pelo legado e porque eu aprendi a cultura e aprendi a língua. Então, isso foi um ponto fundamental. Eu chego numa Alemanha em 93 e o Muro de Berlim tinha caído em novembro de 89. Então, era um período de transição muito curto
onde nós tínhamos aí uma junção das duas Alemanhas, oriental e ocidental, e isso fez com que realmente os estrangeiros que ali estavam, em certa forma, eram tidos com um pouco de ciúmes por parte dos alemães, porque eu chego na Alemanha, só podiam jogar 3 estrangeiros em cada equipe. Então, no Bayer Leverkusen, tinha um tcheco, um romeno e eu. A Bundesliga eram 4 jogadores brasileiros que jogavam na Bundesliga. Sem se esquecer, e eu tenho uma memória muito boa, algumas pessoas falam, mas o futebol alemão não era como o futebol brasileiro. Então, eu trago um pouco a memória dessa galera, sempre trazendo a memória que quem foi campeão em 90 foi a Alemanha. E a maioria dos alemães não estavam na Europa jogando em outros times europeus, eles estavam jogando na Alemanha. Então não tinha esse negócio como nós temos hoje, a maioria dos times aí é uma nação, né? Muitos jogadores de várias nações. Então eu chego num país que era o campeão do mundo. Então um campeonato, campeão do mundo. E ali eu faço sucesso nos meus primeiros 4 anos. Chego meu sonho sempre foi jogar na Itália, porque eu nasci vendo Zico, Sócrates, Casagrande, Júnior, Zico, Falcão, esses que fizeram grandes histórias no campeonato italiano. E era meu sonho jogar no campeonato italiano. Eu me transfiro para Roma e nesse dia chega eu e Cafu, na Trigoria. Estava escrito no muro da Trigoria, fora Cafu, fora Paulo Sérgio. La Roma é só Lori Bianco. Fora Cafu, fora Paulo Sérgio. A Roma é só de branco. E os torcedores da Roma, no mesmo instante, nos recepcionaram e vieram ter uma reunião conosco, falando que tinham sido os jogadores da Lazio e tal. E realmente isso aconteceu, Fábio. Nós pudemos sentir nos torcedores da Roma que porque nós somos abraçados. Eu tive 2 anos jogando na Roma que realmente foram 2 anos maravilhosos. Eu fui artilheiro da equipe junto com o Totti, com 12 gols em cada ano na Série A. Foram 2 anos, eu tinha prorrogado meu contrato por mais 2 anos. E foram 2 anos onde eu não tive problema de racismo. É lógico que racismo nós vamos ter em todo lugar. Como eu falo, no próprio Brasil, nós temos racismo. Infelizmente, é tudo camuflado, como você mesmo frisou. Nós tivemos uma manifestação algumas semanas atrás aqui em São Paulo e é tão camuflado o negócio que se fosse uma passeata só, falando só sobre o racismo, não teria tanta gente como teve lá. E aí, no final, teve aqueles baderneiros que estavam ali também envolvidos e toda aquela confusão que nós tivemos. E por aí você já vê que essa bandeira de se levantar contra o racismo, ser uma passeata só para isso, é muito difícil acontecer no nosso próprio país. Nós acabamos de ver tudo isso. Mas eu costumo dizer que as oportunidades são para todos. Eu procurei abraçar as oportunidades que foram criadas durante toda a minha vida. Conquistei, mesmo depois de parar de jogar futebol, fui para a faculdade, fiz gestão em marketing esportivo, fui embaixador de uma grande marca no Brasil, fui vice-presidente na Federação Paulista de Futebol, fiquei como presidente interino por algumas ocasiões, estando como embaixador, participando de momentos importantes na história do esporte brasileiro. Cheguei a ser secretário de esportes na cidade de Barueri. Enfim, as oportunidades que vieram, eu pude abraçá-las. Mas essa questão do racismo vai sempre continuar. E, infelizmente, desculpe a expressão aqui, nós não podemos dar voz a esses imbecis. Se não ouvir, melhor. Se não der espaço, melhor. E eu fico só chateado, Paulo, porque quando acontece alguma coisa num país importante, um monte de gente sai à rua aqui para protestar lá. Mas quando morre um garoto de qualquer cor na favela,
a gente deu uma semana e esquece. E há um preconceito não só também contra o negro, que é muito forte e tem que ser reconhecido, tem que ser combatido, mas também contra as pessoas, contra os pobres. Esse país é um negócio muito particular, muito agressivo. Há aí uns 3, 4% da população que são bilionários. Eu até brinco que nós temos uma conta fantasma, né? Nós que trabalhamos, você também, cada um na sua proporcionalidade. Você recebe todo mês e devolve para eles tudo depois. Daí faz de conta que teve um dinheirinho na conta por um tempo. Infelizmente tem sido assim. Então essa elite precisa aprender a distribuir mais. Todo mundo feliz, todo mundo fica feliz. Até porque esse momento prova para nós que as coisas mais importantes não custam nada. Um abraço. Quartarolo, quando você fala um isso... Quando você fala isso, eu me lembro que quando caiu o muro de Berlim, quando eu chego na Alemanha, uma parte do meu salário era investido para a reconstrução da outra parte da Alemanha. Então você vê como eles se uniram, você vê como eles se abraçaram para ser essa potência que é hoje. Então, nós vemos um futebol, depois de uma pandemia, qual o primeiro país que volta com estrutura na sua saúde, dando uma estrutura de alto nível, quando eu falo futebol de alto nível? É a Alemanha. Então, você vê que eles se prepararam lá atrás para chegarem aonde chegar. E nós sempre tivemos a oportunidade, e até hoje nós temos as oportunidades... E o dinheiro não é o problema no nosso país. O problema no nosso país é governamental. É a concentração. Você tem que distribuir. Há uma lenda, não sei se é história, porque às vezes a história também vira lenda, que quando terminou a Segunda Guerra na Alemanha, que você citou, a Alemanha perdeu a guerra, um país destruído, foi provocador da guerra, infelizmente, um momento terrível para os alemães, por causa do Hitler. E na hora que se reuniram para tentar recuperar o país, reconstruir, alguém disse assim, atenção, vamos fazer um novo país, e o plano americano para ajudar, e vamos dar um bom dinheiro, vamos pagar bem as pessoas. Porque o dinheiro tem que circular. Se ficar concentrado, o país fica pobre. Quer dizer, eu não sou economista, mas é o tal negócio. Uma vez eu estava na Jovem Pan, chegou lá um ministro de alguma coisa, eu falei assim, ministro, e eu sou... burrinho em economia, mas a gente vive, né? Vai aprender. Assim, dezembro e novembro a economia ficou aquecida? Ele falou assim, ficou muito aquecida. Eu falei, mas por quê? Ele falou assim, não, teve o 13º. Eu falei, você tem mais dinheiro no bolso de todo mundo? Todo mundo gasta, todo mundo compra, a economia fica aquecida. É simples, mas não vamos dar aula para esses caras. Só queria dizer uma coisa para você. Você jogou na Alemanha, que era campeã em 90, era vice de 86 e era vice de 82, que a gente acompanhou de perto. E foi para a Itália, que era campeã de 82 e campeã de 90. Ou seja, você jogou nos dois países que comandavam, vamos dizer assim, o futebol mundial da época. E a gente aqui no Brasil fala muito, temos muito que aprender, eu também acho que temos, o cara que acha que aprendeu tudo acabou de morrer, temos muitas qualidades, às vezes mal aproveitadas, e você foi um jogador que tinha técnica, mas que se tornou também um fantástico jogador tático, um jogador que sempre jogou para o time, você fazia gol, você voltava para ajudar, você jogava pela beirada, você jogava pelo meio, se preciso fosse, jogava até um pouquinho mais recuado para ajudar o time. Foi até goleiro no Corinthians. Isso. Mas isso aí foi um negócio assim, excepcional. Ou seja, isso aí você foi agregando enquanto você estava lá, percebendo que também teria mais espaço, ou já era uma virtude que você carregava e às vezes até nem sabia, Paulo? Então, quem me ajudou muito a ser esse jogador dinâmico e poder atuar em muitas posições foi o Nelsinho Batista. Nelsinho Batista, ele sempre me viu como um jogador importante que poderia desempenhar várias funções. Então, lógico que a minha originalidade era sempre como ponta direita. Com o Nelsinho Batista, eu comecei a treinar a perna esquerda, fazia meus treinamentos, aí fui para a ponta esquerda,
E aí, no momento onde estava faltando um jogador numa posição e no esquema tático que ele queria atuar, ele me colocava ou de centroavante ou de meia. Na própria seleção, quando eu estava jogando no Corinthians, eu tive a oportunidade de jogar com a camisa 10 da seleção brasileira. Era unânime a minha convocação quando eu estava no Brasil. É lógico que depois que você sai do Brasil, numa época onde o futebol alemão não era tão visto como nos dias de hoje, ficava muito mais difícil. Mas quando eu estava no Brasil, era unânime as minhas convocações, até porque os títulos, as conquistas que eu passei a ter, as finais desde 88 a 93 foram anos onde eu sempre chegava numa final. O único ano que eu não cheguei numa final foi em 92, onde que a equipe do Corinthians teve algumas reformulações e foi um ano assim, muito trágico. Mas em todo o meu período no Brasil, foi muito importante. E isso, lógico, que me ajudou completando com um dos maiores treinadores que para mim, hoje, deixa um legado muito grande, deixou um legado muito grande, que foi o Cilinho. O Cilinho, em 91, quando ele chega no Corinthians, ele traz uma mentalidade nova, inovadora, para os jovens. Né? Eu nunca tinha ido em teatro. O Cilinho, antes, quando nós íamos para a concentração, dia antes do jogo, nós íamos para o teatro. O melhor jogador em campo ganhava um livro. Então, o esporte aliado à cultura, isso trouxe algo benéfico muito importante para a minha vida naquele momento. Você falou de causas sensacionais, né? O Cilinho, um gênio. O Nelsinho Batista tem uma convivência com ele, eu acho que quase dois terços da minha carreira, um cara fantástico também, nunca tive problema com o Nelsinho. Mas sabe, Paulo, pessoas como você, que são competentes, andam de braços dados com a sorte. Você, além de competente, olha só, você foi campeão paulista pelo Corinthians 88, um feito. Foi vice-campeão pelo Novo Horizontino, considero um feito, porque é uma decisão entre duas equipes do interior que não tinha acontecido, não acontecia fazia E outra tempo. Coisa, foram dois jogos onde foram dois empates. Isso. Lógico que o Bragantino se sagrou campeão pela campanha melhor que a nossa. Foi campeão em 90, pela primeira vez na história, campeão brasileiro pelo Corinthians. Aí foi campeão da Copa do Mundo de 94. O Brasil não ganhava uma Copa décadas. E a Copa de 94... 24 anos. Até a Copa de 94 tem uma representatividade para todos nós. Foi campeão no Bayern de Munique, campeão da Liga dos Campeões. Uma dor que o torcedor do Bayern de Munique tinha. Ele não conseguiu o título, conseguiu o título... É verdade que perdeu o pênalti, mas conseguiu o título, bicampeão alemão, caras que nem você. Campeão mundial de clubes. Campeão mundial de clubes contra o Boca. É. Caras como você, que tem competência, a sorte abraça, viu, Paulo Sérgio? Obrigado por todos esses títulos que você conquistou para nós. Viu? Fábio, tem um surfista... Jojó de Olivença, que ele tem uma frase que é a seguinte: Deus ajuda, mas não surfa. Né? Eu sempre trabalhei para que viesse essas conquistas. Eu sempre fui um jogador que eu queria alcançar os maiores objetivos. Quando você fala de Bayern de Munique, quando eu saio da Roma e vou para um Bayern de Munique, eu acertei o meu contrato com Uli Hoeneß e Rummenigge dando a mão. Né? O meu segundo ano, no final do segundo ano na Roma, eles foram lá, quiseram minha contratação, uma proposta de vencer a Champions League. E aí eu dei a mão a eles. Uma semana depois veio o Borussia Dortmund oferecendo duas vezes mais a proposta do Bayern de Munique. Mas como eu tinha me apalavrado com o Bayern de Munique, eu fui para o Bayern de Munique. O Bayern de Munique perde a final contra o Manchester United. E em 2001 nós chegamos a uma final contra o Valencia depois de 25 anos. Então foram 25 anos de espera, uma potência de um Bayern de Munique. Hoje
todos veem o Bayern de Munique ganhando o seu oitavo título e todos comentam a facilidade, mas na minha época não foi assim, a competitividade era muito maior em todos os campeonatos, tanto é que eu faço uma final, não é com o Barcelona, não é com o Real Madrid, Barcelona nem chegava perto das finais na minha época, então a competitividade era mais Valência, Real Madrid, entre outras equipes, Atlético, e depois de muitos anos também, o Bayern de Munique é mundial, ele ganha o Mundial de Clubes, onde os jogadores alemães não davam importância. Nós tínhamos no elenco Giovanni Elber, Cláudio Pizarro, Roque Santa Cruz, e nós colocamos na cabeça deles a importância de ter ganho aquele Mundial. Tanto é que quando nós ganhamos, nós chegamos na Alemanha, os torcedores começaram a cantar "Wir sind der Nummer eins der Welt", nós somos o número um do mundo. E eles começaram a dar importância àquela competição. E como você mesmo frisou, né, o trabalho me abraçou, os títulos me abraçaram, e eu agradeço muito a Deus por isso. Agora, Paulo, você falou, vou falar duas coisinhas para você falar, que você falou e que me chamou a atenção. Primeiro que você falou do Barcelona, porque quem nasceu há pouco tempo, acho que o Barcelona sempre foi isso aí. Realmente sempre foi um time maravilhoso, grande time, mas o time na Espanha era o Real Madrid. Depois, a geração Ronaldinho Gaúcho, o Romário, aí se tornou... Os holandeses, na verdade, foram para lá, se tornou um time internacional e agora, com a possibilidade de contratar quantos estrangeiros possa contratar, virou uma seleção multinacional, o que eu acho até que desequilibra um pouco o campeonato. E eu achei muito legal isso que você falou aí, porque realmente, né, naquela época, era mais dividido, né, era mais equilibrado, você citava vários times, hoje você fala grandes times do mundo. Você tem o Barcelona, o Real Madrid, o próprio Atlético de Madrid, que a gente respeita tanto, não, talvez não esteja nesse nível, o Barcelona, no Bayern, o Paris Saint-Germain hoje por causa do Neymar, e na Inglaterra, Liverpool e Manchester City, o Chelsea correndo por fora e a Juventus. Naquela época era muito mais equilibrado, né? Era muito mais complicado. Você falou isso aí. Eu vou botar outra coisa que você falou sobre o Cilinho. Uma vez eu conversei com o Careca, que jogou com o Cilinho em 86 aqui, foi cria do Cilinho, e ele falou: Quartarolo, o Cilinho está 50 anos na frente. O Cilinho, se vai para a Europa, ele mata a pau, porque ele é muito bom treinador. Então eu queria que você falasse, porque você conviveu com ele. Primeiro, essa coisa de realmente tentar enquadrar o jogador em outros setores, desanuviar um pouquinho o clássico do dia seguinte, com conversa, com livro, com cinema, com teatro, até com professor de economia, né, que ele fazia muito isso. E essa situação toda do que a gente fala hoje, né? A marcação mais à frente, mais atrás, a movimentação. O próprio Tele também tinha isso. Mas o Cilinho, eu assistia treino, né? Que na época ele devia treino. Eu ia no Morumbi, não tinha CT da Lapa ainda. Era um negócio absurdo o que ele fazia. Hoje você vê isso como moderno, né? Engraçado isso. É verdade. O Cilinho, ele foi um dos pioneiros a trazer um futebol moderno. Treinar com bolinha de tênis, treinar com bolinhas, com bolas alternativas. Isso daí já vem lá de trás. Não era nada de novidade para o Cilinho. O Cilinho fazia um trabalho tático muito importante. Tanto é que, na ocasião, ele teve problemas com o Neto, teve problemas com o Ronaldo. Por isso, ocasionou a saída do Cilinho no final do Campeonato Paulista. Mas ele deixou um legado lá no Corinthians de renovação, trazendo os jogadores jovens, Juninho Paulista, trouxe os jogadores aí que não tinha tanta expressão e apareceram no Corinthians. Para mim, foi um treinador que dispensa comentários, deixa um legado assim, muito grande, eu sinto saudades dele. Eu também. Cada papo que tinha o Cilinho, Serote. É verdade. O Cilinho é um personagem que é inesquecível. Ô, Paulo, peraí. Você tem alguma história do Cilinho, história engraçada? Não tenho. Não vem a memória agora.
No São Paulo tem muitas, ele ficou mais tempo lá, tem as histórias do Cilinho, do Paulo Santos, ponta direita, que imitava ele, era um barato, cara, era um barato. Gente boa a demais. A placa da Coca-Cola é inesquecível, né, Quartarolo? Inesquecível. No time, mandou o Sidney ficar na frente da placa da Coca-Cola e falou, você joga a bola na placa da Coca-Cola. Tava tudo ensaiado, aí chegou no dia do jogo, mudaram a placa. Ele entra no campo e fala assim, ô, gordo, quem mandou tirar a placa da Coca-Cola que tá do outro lado? Acabou o esquema. Estragou o jogo! Estragou o jogo! E ninguém entendeu porque ele tava reclamando de uma placa de publicidade, que ele tinha marcado o jogo, o posicionamento dos jogadores em função da placa. Mas, Paulo, o Bayern de Munique acaba de ser campeão pela 8ª vez, 30º título, você tem história, foi bicampeão alemão, campeão do mundo, campeão da Libertadores, da Liga dos Campeões pelo Bayern de Munique. Se você parar para pensar, o time de hoje está muito abaixo daquele time que você jogou. Você, o Elber, conquistaram tanta coisa. Ou estou exagerando? Então, eu costumo dizer que são épocas diferentes. Eu chego numa Alemanha onde a competitividade era muito grande. Eu lembro que quando eu chego no Bayern de Munique, no último jogo, nós estávamos jogando contra o Werder Bremen e nós precisávamos de um outro resultado, que era de um Tarrarren contra o Bayer Leverkusen. Se o Bayer Leverkusen ganhasse o jogo, eles se sagravam campeões. Depois, no meu segundo título, nós tínhamos que ganhar o jogo e, em contrapartida, o Hamburgo estava torcendo para que nós perdêssemos e eles se sagrassem campeões. Então, a competitividade era muito grande. Os jogadores de alto nível eram praticamente em todas as equipes do futebol alemão. Hoje, nós vemos que, infelizmente, o custo, o valor, os jogadores, o nível caiu. Nós temos que falar isso. Antigamente, você tinha muito... Eu costumo dizer que na Copa do Mundo de 94, nós poderíamos formar umas 3-4 seleções titulares fáceis. Fáceis. Não sei se vocês concordam comigo. Agora, hoje em dia nós não temos duas seleções titulares para uma Copa do Mundo. Então, o futebol entrou num outro patamar, uma outra situação. E na Alemanha, infelizmente, hoje você conta aí com duas equipes, até então o Leipzig, que vinha muito bem na competição antes da pandemia, veio a pandemia, deu uma caída muito grande, era uma equipe que poderia competir aí com as outras, né? Então, sem dúvida nenhuma, o Bayern de Munique há um trabalho muito importante, há um trabalho onde que praticamente ex-atletas estão à frente e os títulos estão aí. Perfeito. Paulo Sérgio, já estamos caminhando aqui para o final da entrevista. Agora está fácil entrevistar todo mundo. Está todo mundo em casa, é uma beleza. Nós também estamos em casa. Paulo, e aquele CT aí no interior que eu visitei, que é uma beleza? Continua funcionando, amigo? Está lá, cara. Eu arrendei, né? Eu vendi aquele espaço lá, o Hotel Fazenda El Shaddai. Eu vendi há muito tempo já, faz alguns anos. Ah, não sabia, já. Desculpa. Mas está lá. Uma igreja hoje, eles fazem um trabalho muito importante lá. Mas foi um período assim, muito bom e também algo importante que foi deixado lá. Perfeito. Para finalizar da minha parte, Paulo, você, com todo esse histórico lindo que tem no futebol, no Corinthians, no Bayer Leverkusen, na Roma, na Seleção Brasileira, no Bayern de Munique, você, quando fala, e a gente percebe com orgulho, pô, eu sou embaixador da Bundesliga, eu sou embaixador do Bayern de Munique. O reconhecimento no Brasil não existe, Paulo. Dá uma certa... Eu vejo você com o distintivo do Corinthians aí em cima da tua cabeça, ó. E eu fico pensando, pô, um cara desse, que tem uma história tão bonita dentro do clube,
o cara desse tem que ser recebido com festa cada vez que resolver. Tapete vermelho? Estádio do Corinthians, tapete vermelho. Não dá uma dorzinha de ser reconhecido tão bem pelos outros e dentro de casa não ter o mesmo reconhecimento, pô? Sem dúvida. Eu não gosto muito de mencionar sobre isso, mas é algo assim que eu quero... não sei se a palavra certa seria dizer que a gente fica muito triste. Eu deixei um legado importante no Corinthians. Pode passar o gestor que passar, gostar de mim ou não gostar, o legado que eu deixei vai permanecer para o resto da minha vida. Foram momentos importantes. Eu costumo dizer, da história do Terrão, se você analisar quantos saíram do Terrão e foram campeões do mundo, conta-se no dedo. Né? Então, por aí só, você já deveria valorizar aquilo que foi um dia seu patrimônio. Eu fiz aniversário dia 2 de junho. Todas as mídias sociais na Alemanha, Bayern de Munique, Bayer Leverkusen, próprio Roma, colocaram uma menção me dando os parabéns, torcedores. E no próprio Corinthians não teve nada. Né? Então, é lógico que a gente fica triste pelo legado que nós deixamos, mas é aquilo que eu falei para você, né, Ceródis? De repente, a pessoa que está lá hoje não gosta, mas vai chegar o tempo que muda-se isso. E quando eu falo de Bayern de Munique, quando eu falo de Alemanha, hoje eu sou embaixador de uma Bundesliga e eu tenho um contrato com a Bundesliga depois de muitos anos, ou seja, foi o legado que eu deixei na Alemanha. Eu recebi um e-mail ontem que eles querem... Vai ter algumas lendas, entre 6 e 8 jogadores, entre 6 e 8 lendas, que vão ter a figurinha juntamente com os jogadores atuais para a próxima temporada, e eu fui um dos escolhidos. Então, sem dúvida nenhuma, eu tenho que falar muito mais da Alemanha do que propriamente Corinthians, até porque se você vai no museu do Corinthians e procurar quantas fotos tem minha lá, você vai ver quase que nada. Né? E eu tive agora uma TV alemã, a TV do Bayern de Munique, foi lá no Museu do Corinthians procurar algo, fazer algo. Tanto é que eles fizeram um vídeo meu faz 2, 3 semanas e colocaram no YouTube do Bayern de Munique. Então, é aquele negócio. Nós ficamos chateados, entristecidos, mas ao mesmo tempo alegres, porque há o reconhecimento por parte dos alemães. Mas a gratidão é uma coisa que volta para a gente, viu, Paulo? Por isso que talvez eles estejam tão bem. E esse negócio de birrinha, porque eu não gosto de você, porque você não gosta de mim, porque agora eu sou dirigente, então eu vou afastar o cara. A história é a história. Quem fez a história tem que ser reconhecido. Até porque a entidade fica, as pessoas vão passando, mas a história ficou lá. A história já está escrita. Ninguém tira isso de você. Precisava de maior reconhecimento. Mas o Brasil tem hora que discute Pelé, né? Com todo o respeito, e você sabe que eu não estou fazendo comparação. O Brasil discute coisas incríveis. O Brasil às vezes dá muito mais ponto para um cantor do que para um cara que faz um samba maravilhoso aqui. Nada contra, todo mundo tem seu valor. E tem uma coisa que eu olho para você e vejo, e falo isso com respeito, viu, Paulo? E sem nada de pejorativo, ao contrário. É elogioso. Houve uma época em que os negros americanos se reuniram, montaram uma gravadora e começaram a fazer sucesso mundo afora. E eles diziam o seguinte: a gente, se cantar igual o Frank Sinatra, vai dar o Frank Sinatra, porque ele é branco. Então a gente vai ter que ser melhor que ele. Aí veio o Ray Charles, Steve Wonder, coisas maravilhosas, antes o Nat King Cole, ou seja, caras que mudaram a música, mudaram a feição da música, passaram a ser respeitados. Então só isso que eu ia falar. Se você fosse talvez branquinho, nossa, que lindo, maravilhoso. Então você tem que parece que você tem que fazer mais. Fazer igual não serve. E na verdade você já fez mais. Porque se olhar a sua carreira,
jogador do Corinthians que ganhou o que você ganhou no mundo, quantos tem? Né? É isso que eu menciono, né? É, e outra coisa, para você para falar que você deixou um legado, eu não preciso ser polêmico. É, então, muitas pessoas gostam daquele jogador polêmico, daquele jogador que fala, daquele jogador que esbraveja, e eu não sou dessa forma. O legado que eu deixei, eu deixei. Né? Se uns gostam, outros não gostam, isso é a opinião de cada um. Isso não vai mudar o que eu deixei, do que eu fiz. Né? Quero agradecer a própria CBF, que com essa nova gestão começa a trazer uma valorização para os campeões do mundo, até porque são poucos os campeões do mundo, no mundo inteiro. Então, recebi o reconhecimento também na própria CBF. Então, é como você falou, nós temos sempre que trabalhar a mais para ser valorizado. Infelizmente. Mas um dia a gente muda isso, se Deus quiser. Eu torço para a geração dos meus filhos, dos netos. Mas você é um vencedor, indiscutivelmente você é um grande vencedor do futebol brasileiro. Obrigado. E tomara que seja muito reconhecido um dia aqui também, como você é lá fora. É porque tem certas situações no Brasil que você sai por aí, você fala que é brasileiro, as pessoas começam a citar jogadores, artistas brasileiros, que aqui não são tão reverenciados, ao contrário, são mais criticados, buscam sempre se buscam mais os defeitos do que as virtudes. Né? Meu caro Fábio Seródio, hoje você exagerou, hoje você trouxe um campeoníssimo, hein? Fazer o quê? Aumentou o salário dele, viu, Paulo? Você mandou trazer um cara importante. Você falou assim, chega, eu quero um cara muito importante. Falei, bom, eu fui lá pesquisar. Você quer mais o quê? Olha, agora chega. O currículo dele, não tem jeito. Paulo, muito obrigado por participar. Posso fazer uma pergunta final para o Paulo? Pode, eu pensei que você ia perguntar para mim. Não, para você eu já sei qual é o seu ídolo. Paulo Sérgio, qual é o seu ídolo no futebol? Cara, eu um ídolo assim específico eu não tenho. Eu sempre procurei tirar o melhor de cada jogador. É lógico que hoje, pela história deixada, pelo cara que por nós sermos brasileiros, de valorizarmos aquilo que é nosso, sem dúvida, é o Pelé. Eu vi só por vídeos, eu nasci em 69, mas eu gosto de guardar isso da história. Eu lembro que quando eu estava no terrão, o meu sonho era poder sair do terrão e treinar no gramadinho da fazendinha. Então, ali você tinha uma democracia, você tinha Hugo de Leon, você tinha Carlos, você tinha Jairo, você tinha Sócrates, você tinha Birubiru, você tinha Vladimir, você tinha jogadores que era expressão. E sempre foi meu sonho treinar com aqueles jogadores. Tive o privilégio de poder sair do terrão muitas vezes e no coletivo lá, ser mais um lá no coletivo e tal, mas eu sempre procurei observar os grandes jogadores. Mas eu creio que o principal fica com o nosso Pelé. Posso despedir do homem, Quartarolo? Um abraço forte dele, que ele merece. Obrigado por tudo. Um abraço. Obrigado pelo carinho, Paulo Sérgio. Você faz parte da nossa história no futebol, a minha história, faz parte da história do Quartarolo. Faz parte da história de uma geração inteira. Se alguém esquece de você por algum motivo, você pode ter certeza que tem muita gente que lembra de você e tem um tremendo orgulho daquilo que você fez. Muito obrigado, viu, Paulo? Obrigado você, Seródio. Também quero agradecer o Frederico também, né, que fez a ponte aí. Muito obrigado. Que vocês possam ter um bom tempo. Aí se cuidem. Daqui a pouco tudo isso vai passar. E nós vamos poder estar juntos aí novamente. Obrigado. Esse é o campeoníssimo Paulo Sérgio, Fábio Seródio. Grande pessoa, grande jogador, um cara centrado. Vou falar para você, esse cara um dia pode ser presidente da CBF, hein? Não vou jogar essa culpa para cima dele por enquanto, mas quem sabe, ele está preparado. Seródio, um abraço, até a próxima. Um abraço, e se continuarem insistindo em notar a presença dele, ele é capaz de ser presidente da Liga Alemã.
ser presidente lá na Alemanha. Porque o cara sabe falar alemão, é inteligente, sabe se expressar, tem uma história inegável e é um dos grandes ídolos do futebol brasileiro. Obrigado, Quartarolo. Até a próxima, se Deus quiser. E você sabe, continue assistindo a gente no Facebook, na UTV, no www.futebolemrede.com.br, Futebol em Rede, tudo junto, é o nosso site, no Spotify, que você pode procurar o Futebol em Rede, aí escuta a gente no banheiro, no motel, no estádio, onde você bem entender, e muita coisa boa vai surgir por aí, viu, Quartarolo? Um abração, tchau! Termina aqui o Futebol em Rede. No site futebolemrede.com.br você encontra muito mais informação e também está convidado a participar e interagir. Futebol em Rede.